que eu tô. Tem alguém me ouvindo? Você? Pode gritar o quanto você quiser. Ninguém vai te escutar, né? Que barulheira é essa? É, quase ninguém. Finalmente acordou o garoto. Me tira daqui, Adrinho. Você acabou de chegar e já quer ir embora? Fique calmo, eu preciso de você. Eu nunca vou te ajudar. Nunca! Então você vai ficar preso aqui pra sempre. Pelo menos você não atrapalha. Olha aqui. É bom você me tirar daqui. Porque daqui a pouco meus amigos chegam e você vai ver só. Tadinho. Continua sonhando, vai, Juninho. Bianquinha! E aí, filha? Tomou banho? Tá mais tranquilo agora? Não, pai, não dá nada. A gente não pode ficar aqui, a gente tem que sair procurar ele. Filha, mas eu não sei nem por onde começar. Eu acho que a única forma de encontrar ele seria encontrando o Denis e a Sofia. Verdade, eles com certeza fazem parte disso. E pode deixar que eu vou atrás deles. E você cuidar dela, tá? Claro. Vanessa, eu quero junto com você. Eu até te levaria junto comigo, mas você vai exigir muito do meu poder e eu vou acabar ficando fraca. Ai, tá bom. Mas qualquer coisa que você souber, você me fala. Tá, pode deixar. Tchau. Tchau. Pode ir também, pai. Claro que não. Eu vou ficar aqui. Já foi muita gente procurando ele. Murdoch, a Vanessa, até a Isa com a super velocidade vai procurar ele. Não vi não. Afinal, vocês estão muito sumidos, hein? O que aconteceu? Ai, agora eu não consigo explicar. Eu explico depois, tá? Tchau. Esse super-herói sempre com pressa. E eu aqui, ó, debilitado. Ah, meu. Não sei porque que eu fui me meter com esse Adrinho. Não sou desse jeito. Meus pais eram do bem e eu também quero ser. Ilha, Bianquinha, eu fiz um pão do jeito que você gosta. Eu sabia que ela não ia ficar de braço cruzado. A Bianca é assim mesmo. Aquela menina rápida acabou de passar aqui perguntando por eles. O que aconteceu? Posso saber? Melhor não. Mas já vi que você não sabe mesmo, então tô indo. Tchau. Ave Maria. Tá todo mundo procurando esses dois? Eu vou procurar eles também. Se tivesse aqui, a sorveteria estava cheia. Oi, Denis. Ah, Sofia, dá licença. Eu não quero treta com você. E comigo você quer? Ah, nem adianta me ameaçar também. Ah, então agora você ficou machão, então. Vou dar um jeito nisso. Mestre, deixa ele comigo. Eu tava precisando treinar mesmo. Ah, pode vir, eu não tenho medo de você. Ana, isso é minha última esperança. Descobriu alguma coisa? Não, não descobri, Vanessa. Eu tava até agora procurando, mas eles sumiram. Eu não sei onde eles foram parar. Ai, quer saber de uma coisa? Acho melhor a gente ir lá com a Bianquinha. Ela tá precisando da gente agora. É, você tá certo. Eu acho bom também. Porém, eu não quero ir andando, não. Eu tô muito cansada. Eu andei por todo esse bairro, por toda essa cidade inteira. Você podia me teletransportar, né? E depois a gente volta a procurar eles, eu prometo. Então tá bom, vai. O que está acontecendo ali?
Bianquinha, é isso mesmo. Eu já cuido de você. Onde é que está o meu amigo? Eu não tô de brincadeira com vocês. Está sob os meus cuidados. Já está na hora de testar seus poderes. Na verdade, Adrien, já passou da hora. Oi, Adrien. Mestre, você tá bem? Vamos sair daqui, Sofia. Denis, você tá bem? Ai, graças a você. Meu, desculpa por ter prejudicado vocês. É que eu acabei me aliando ao Adrien, porque eu tinha perdido meus poderes e ele ofereceu de volta. Não, tudo bem. O importante é que agora você fez a escolha certa. Eu sei onde o Juninho tá. Mesmo? É a única coisa que eu não sei é como que entra. Tá, vamos falar com meu pai. Gente, eu não sei, eu não faço ideia pra onde ela foi. Mas você é o Super F, ninguém deveria conseguir escapar de você, né? Não, mas ela não tava presa. Gente, para de brigar, na hora de acabar tendo boca, que saco vocês dois aí. Eita! Olha só, hein? Maninha, agora você também se teletransporta. É, não só isso, ela solta fogo, corre rápido, foi assim que ela conseguiu colocar os dois pra correr. Os dois quem? A Sofia e o Adrien. Caramba. O quê? Peraí, quer dizer que você lutou com o Adrien? Sim, mas eu tinha que salvar o Denis, pai. Filha, mas ele é muito poderoso, ele podia te destruir. Mas você não ouviu? Ela fez os dois correr, meu. Olha, tá bom, tá bom. Isso não é importante agora. O Denis sabe onde o Juninho tá. Só que pra gente conseguir pegar ele, a gente precisa de um plano. Ok. Eu vou falar com o Murdock e a gente vai salvar o Juninho, tá bom? É, sua amiguinha tá ficando poderosa mesmo. É melhor você me tirar daqui, senão as coisas vão ficar feias pro seu lado. Eu quero que as coisas fiquem feias mesmo. Enquanto eu estiver com o amiguinho dela, eu estarei em vantagem. Nossa, que bolo bonito. Uma delícia, nossa, que fome que eu tava. Hein, onde será que o pai foi? Eu acho que ele foi treinar. Eu sinto que ele tá com medo. Você acredita que eu também sinto isso? O mais estranho ainda é o Adrien não ter feito nada até agora. É, isso que eu tô preocupada. Mestre, eu tô aqui como você pediu, sem o dele. Ei, ei, espera! Não sai ainda não. O último vídeo tá super legal, então corre lá assistir. Ah, e não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, tá bom? Tchau!